Olá! Hoje iremos te mostrar o top 7 easter eggs do Discord. O primeiro easter egg está no botão inicial do Discord. Se clicar várias vezes, terá uma voz feminina parecida com a de Hatsune Miku. E agora todas as vezes que o Discord iniciar, soltará essa voz. Mas para desativar, é só clicar várias vezes de novo. O segundo easter egg é no site do discord.com. Para você estar fazendo, você vai ter que estar digitando discord.com/ e digitar letras aleatórias do seu teclado, e dará um erro 404 no site. Então clique no botão do canto perto da animação, que ativará um jogo da cobrinha para você jogar. O terceiro easter egg fica na parte do nick do seu perfil. Se clicar várias vezes, formará um enorme combo de cópias, até chegar na cópia divina. O quarto easter egg é uma música especial que tem 1% de chance de acontecer quando inicia uma chamada de áudio, onde uma versão remixada da música da chamada de áudio tem chances de acontecer. O quinto easter egg é na barra de pesquisa, e se você pesquisar a mesma coisa por várias vezes, aparecerá uma banana. O sexto e sétimo easter egg são setas musicais acessando a lista de comandos e o Shungo Kusatsu, que você pode fazer através do comando HHNK direita. Se você gostou desse vídeo, deixe um like e se inscreva no canal para receber os próximos vídeos. E acesse essa playlist para ver outros vídeos do Discord. Tchau!